momento importante dessa noite, já que o estilo tá em festa, tá a família de Paula Pastra aqui, que eu confesso um pouquinho a minha família também. Eu sempre falo que eu sou padrinho de casamento desse casal, isso é uma responsabilidade tremenda. Dona Marina, olha que coisa linda, mãe, né, Paula? Por que que você é bonita assim? Tem pra quem puxar? Eu tenho. Olha, não que é? Mãe linda. Que mãe linda. Modesta, né? Que noite especial, Paula Pastra. Me conte uma coisa. O Salão Paula Pastra existe há quanto tempo com o nome Paula Pastra nesse endereço? Com o nome Paula Pastra nesse endereço há 10 anos. Esse ano, em setembro, a gente completa 10 anos aqui. Já tá fazendo a festa antecipada, é isso? É, a gente tá comemorando, assim, 18 anos de Salão de Beleza. Que era o Beleza Pura antes, depois passou a ser Paula Pastra. Era Beleza Pura, não era? Era Beleza Pura por 8 anos. É, e a gente está comemorando toda essa transição, né? Do espaço, da equipe. É isso, fase nova, vida nova, momento ótimo, graças a Deus. O pessoal lá de casa tá vendo imagens, porque o salão ficou um espetáculo. Ele já era um lugar gostoso, eu frequento o Salão Paula Pastra há muito tempo. Eles são meus apoiadores do Casa Brasil. Tentam cuidar do Dionísio, faz o que pode. Você não ri, Toninho? É, faz o que pode, né? Mas, na verdade, o salão ficou muito mais agradável ainda, mais gostoso ainda. A sua equipe é uma delícia, a gente se sente em casa e é verdade. Eu vou falar com o Toninho, porque ele é marido da Paula. Mas ele usa o salão como cliente também, ele não sai daqui. Olha o visual desse homem, ele é tão elegante quanto a família toda. É gostoso se cuidar aqui, não é, Toninho? Independente de você ser marido da Paula. É muito bom. Eu sempre sou suspeito para falar que aqui eu me sinto em casa, literalmente. É verdade. E é sempre um motivo de orgulho estar aqui, poder conviver com essas pessoas. Eu que sempre apoiei a Paula, sempre ajudei nos momentos em que ela precisou e eu continuo ajudando. Então, conheço todos aqui, sempre trabalhei com cada um deles. Então, é muito gostoso poder dividir esse momento. Vamos comemorar, gente. Tá um espetáculo, né? Essa família é uma delícia. Faça parte da família Paula Pastra, você também. O salão ganhou espaços deliciosos de convívio. Porque onde a gente vai se cuidar, a gente quer realmente ser bem cuidado pelas pessoas. A gente quer ter esse carinho, porque é o nosso momento de prazer. Nesses dias loucos que a gente vive, vir para um salão tem que ser um ambiente gostoso, onde você se sente bem acolhido e saia se sentindo o mais bonito do mundo. Eles conseguem isso comigo, vão conseguir isso com você também, né? Vou passear, gente. Beijo! Com esse novo layout, o Espaço Paula Pastra ganhou novos espaços. Novos espaços com gente que tá aqui, ó, faz tempo. Esse é um caso, o César e a Ju, que estão do meu lado. São uma delícia de companhia. Quando eu venho aqui, eu quero ficar com eles, papeando. E esse espaço ficou específico para esmalteria. Que quando eu venho aqui, isso aqui ferve, né? Tá o tempo todo uma loucura isso daqui. Mas ficou bonito, não ficou, gente? Ficou chique. Muito chique. É importante trabalhar num ambiente como esse, quer dizer, com tudo absolutamente organizado, gostoso, de uma forma que a gente se sente um pouco em casa? Sim, toda a infraestrutura que ela criou ajuda, né? Ajuda a cliente, ajuda os profissionais, ajuda as pessoas a se sentirem mais à vontade, mais em casa, mais acolhido, mais bem recebido, né? E a gente está falando o nome Paula Pastra, mas que hoje a Paula não está mais sozinha, né? Isso tudo, essa mudança, foi tudo feito a quatro mãos, na verdade, né? Porque o Ricardo está o tempo todo agora junto com a Paula. Ela ganhou um sócio, o Ricardo Cantamessa, que você vai ver quem é já já essa figura, que é o Ricardo Cantamessa. Uma delícia estar com vocês, me abraça mesmo. Olha que gostoso. Vem para a Paula para sentir esse carinho e é profissionais absolutamente competentes. Vem para cá. Pessoal, a gente já soube um pouco da história de Paula Pastra, mas agora nós vamos saber como é Paula Pastra atual, depois dessa grande reforma que ocorreu aqui, que o espaço ficou delicioso. E tudo isso ocorreu de um tempo para cá, quando o Ricardo entrou, né, nessa história da Paula Pastra. Há quantos anos, Ricardo? Dois anos. Essa reforma, Ricardo, ficou muito evidente, algumas diferenças. O salão já era gostoso, já era tudo bacana, mas de repente você entra e vê tudo tão bem cuidado.
tudo tão preparado para receber o cliente. Como é que foi essa transformação para você? Porque a gente vem aqui, você pensa que tá todo mundo sempre bonitinho, de gravata, né? Vem no dia a dia para ver como é que é, né, Ricardo? Pega, foi muito trabalho, foi na muito verdade. Trabalho. É gratificante? É muito gratificante, Gil. A gente começou, eu posso dizer para você hoje, do telhado ao chão. Essa casa está nova, esse espaço está novo, repaginado, né? Foi muito trabalho, foi muita dedicação, foram muitas reuniões, muitas conversas sobre o que faríamos em cada espaço. Que bacana. Tudo para buscar atender cada vez mais e melhor as nossas clientes, né? Porque afinal de contas tudo isso são para elas, né? Na verdade, tudo que a gente faz é para o cliente hoje. Agora, esse é o espaço da noiva, por exemplo, né? Isso, a gente tá... esse é o espaço da noiva. E é um espaço que ele é um rústico, mas é um rústico tão elegante. Exatamente. E tão acolhedor, porque a noiva vem muito nervosa pro salão, não é isso, Ricardo? Isso, e ela tem que chegar aqui, nós temos que deixar o dia da noiva, é o dia que ela tem que relaxar. Olha, vamos abrir um pouquinho? Olha, gente, olha o espaço aqui atrás. Um spa totalmente com pétalas de rosa, com velas. Um espaço que traz todo o romantismo, porque qual noiva não é romântica? E é legal porque assim, a noiva vem pra cá, ela passa o dia com a gente. Que delícia. Então a gente consegue acalmá-la em determinados momentos, é uma coisa bem bacana. Você vive junto com a pessoa um momento tão importante da vida. E eu tô vivendo com essa dupla, com o Ricardo Cantamessa, com Paula Pastre, um momento muito emocionante para mim também. Porque é gostoso acompanhar o trabalho de gente que está crescendo com trabalho e com competência. Obrigado, Ricardo. Muito obrigado, sejam bem-vindos. Obrigado, Dionísio. Você sempre bem-vindo aqui, é uma delícia, é uma delícia. Esses três têm uma história bem bacana, porque eles vieram juntos para o Salão Paula Pastre, mais ou menos uns 2 anos atrás. E isso tudo foi... aconteceu, vamos chamar que aconteceu lá no Café da Stock, não é? Eu vou apresentar um por um. Eles vão se apresentar. Eu sou o Luciano Moraes, cabeleireiro maquiador da Paula Pastre. Para mim ele é cabeleireiro, ele não me maquia não, tá, gente? Porque eu sou bonito naturalmente, mas ele que cuida do meu cabelo. Obrigado, viu, Lu? Que delícia. Essa é a... Eu sou a Cida Novaes. Faço parte da manicure. Também há 2 anos. Também há 2 anos. Veio junto com esses dois. Juntos. Braço sempre dado juntos. Com um de cada lado. Isso. E esse moço? Eu sou o Júnior Moreira, sou cabeleireiro. Vim com eles e a gente tá numa longa caminhada aí juntos. E essa sala, vocês ganharam um espaço para atender os homens, né? Onde a gente tá gravando é um espaço específico para os homens. O que a gente gosta mesmo, homens e mulheres, é de ficar bem cuidado. Olha quem chegou aqui, vem aqui que ela cuida de mim também. Olha a Andrea. Que delícia, a Andrea cuida de sobrancelhas, é uma especialista nessa área e não tem como ela, viu, gente? Porque ela faz uns milagres aí. Tudo bem, Andrea? Maquiagem também, tudo bem. Tudo Quanto tempo aqui? Quase 3 anos e meio. Também. Também. Dessa leva nova que faz um sucesso e tem um valor que você não tem ideia. Vem conhecer Paula Pastre. Esse abraço gostoso, esse carinho você vai ter todos os dias aqui dessa equipe. Você fica por aí, a gente tá curtindo a festa, né, gente? Que tá uma delícia. Tá todo mundo aqui querendo ir pra festa, então vão pra festa. Olá. E você fica aí. Tchau, pessoal. Vamos dar um tchau coletivo? Fiquem aí, a Paula Pastre é uma delícia. Tchau. It's so good. It's so good. Touch that trick and make it